Fala pessoal, mais uma vez eu aqui, vocês aí, e o vídeo de hoje vai ser sobre a ESA e a SpaceX. Para você que sempre sonhou em ser um militar, no entanto não conseguiu entrar para o serviço militar obrigatório, não fique triste, pois existem outros meios além do serviço obrigatório. E hoje vou fazer uma breve explicação para vocês de quais são eles e como ingressar. Existem diversos tipos de concursos para diferentes áreas dentro das Forças Armadas. No entanto, hoje eu trouxe mais pedido por vocês: a ESA, Escola de Sargento das Armas, e a SpaceX, Escola Preparatória de Cadetes do Exército. Começando pela ESA, criada em 21 de agosto de 1945, ao término da Segunda Guerra Mundial, por meio do Decreto 7.888, ocupou inicialmente parte das instalações da extinta Escola Militar do Realengo, no Rio de Janeiro. A primeira turma graduou-se em 1946 e, 4 anos mais tarde, foi transferida para Três Corações, em Minas Gerais. Mas o que é a Escola de Sargento das Armas? A ESA é o estabelecimento de ensino destinado exclusivamente à formação dos sargentos de carreira das armas do Exército Brasileiro, em Infantaria, Cavalaria, Artilharia, Engenharia e Comunicações. Para o cumprimento de sua missão, seleciona jovens de todas as partes do Brasil, submetendo-os a intenso adestramento que lhes aprimora o caráter, desenvolve a capacidade física e o conhecimento da profissão militar. A ESA utiliza dois campos de instrução nas atividades de formação dos alunos: o do Atalaia e o campo de instrução General Moacir Araújo Lopes. Todas as atividades do ano letivo são desenvolvidas com a finalidade de capacitar o aluno ao exercício da função a ser desempenhada nos corpos de tropa. Quais os pré-requisitos para a realização do concurso público? Para ingresso no concurso de admissão, você precisa ser brasileiro nato ou naturalizado, ter concluído o ensino médio em instituição de ensino reconhecida pelo MEC, ter no mínimo 1,60 se do sexo masculino e 1,55 se do sexo feminino, possuir no mínimo 17 anos e no máximo 24 anos de idade, além de estar em dia com as obrigações eleitorais, dentre outras. Em primeiro lugar, saiba que passar no concurso da ESA é a parte mais fácil de todo esse processo. Basta ter disciplina nos estudos e dedicação que você conseguirá completar com êxito essa etapa. Porém, não descuide do corpo. Ao passar na prova intelectual, como já deve saber, por ser um concurso militar, você será testado fisicamente, e essa constitui a segunda etapa do processo. A avaliação física é simples, você só precisa alcançar os índices mínimos pedidos no edital do concurso. Constitui os exercícios de avaliação: corrida, flexão de braço no solo, flexão de braço vertical na barra e abdominal. Treine em casa. Divida o índice no mínimo em 3 séries e vá treinando ao longo do dia. Com o passar do tempo, você vai aumentando o número de repetição por série. Assim você conseguirá o índice com naturalidade sem forçar a barra, para não correr o risco de se machucar. Quanto à corrida, treine todos os dias. É assim que é feito no Exército. Se você quer ser militar, deixe a preguiça de lado. Comece com 10 minutos de trote e com o tempo vai ampliando o tempo e o ritmo de corrida. Intercale as flexões no solo das flexões de braço na barra, para dar tempo dos músculos descansarem. Custos com todo o processo seletivo. E quem arca com os gastos? Se você não for filho ou dependente de militar, se prepare para gastar uma grana alta. O Exército é das armas a que menos tem grana, e por isso você será responsável financeiro por tudo o que o Exército lhe pedir antes e até mesmo depois da matrícula no curso: exames médicos, transporte e material. Tudo por sua conta. Ou seja, se você não gosta muito da disciplina militar, pense muito antes de entrar, porque se você desistir no caminho, você terá gasto muito dinheiro. Mas se é isso que você quer e tem 150% de certeza, então será um bom investimento. O aluno vive em regime de semi-internato, ou seja, de segunda a sexta fica no quartel, sendo liberado aos finais de semana. Durante todo o período de formação, sendo alojado, alimentado e fardado por conta do Estado. Participa ainda de atividades sociais, culturais, recreativas e esportivas, patrocinadas pela ESA e pelo Grêmio dos Alunos da ESA. As atividades de instrução desenvolvem-se em ritmo intenso. Busca-se constantemente a imitação das condições de combate. O aluno desempenha, sob a orientação dos instrutores e monitores, funções de executante e de comando, que serão exercidas nos corpos de tropa. O ano de instrução é dividido em 2 períodos: o período básico,
sob a coordenação da ESA, com duração de 34 semanas, sendo desenvolvido em 13 unidades diferentes do corpo de tropa. Ao final do período básico e conforme seus méritos, os alunos fazem a opção pela arma: infantaria, cavalaria, artilharia, engenharia ou comunicações, em que desejam ingressar. O período de qualificação é desenvolvido de forma centralizada nas instalações da ESA, em Três Corações, e é composto de 43 semanas, nas quais o aluno recebe instruções específicas da arma escolhida. Dentre as atividades escolares, destacam-se as atividades da Seção de Instrução Especial, CIESP, o estágio de preparação específica realizado nas organizações militares do Corpo de Tropa, a manobra escolar, as competições esportivas internas e a Maressar, competição esportiva com as escolas militares congêneres da Marinha e da Força Aérea. A manobra escolar é a oportunidade em que os alunos aplicam os conhecimentos técnicos e táticos adquiridos durante o ano de instrução. Consta de um exercício no terreno, com o emprego de todos os cursos, no qual se desenvolve a capacidade de liderança militar e a ação de comando dos participantes. Ao final de toda essa jornada, a cerimônia de encerramento do curso é o ponto máximo e o marco de encerramento do ano escolar, com a entrega dos diplomas e a promoção dos alunos à graduação de terceiro sargento. Eis o perfil da Escola de Sargento das Armas, um dos estabelecimentos de ensino com responsabilidade pela formação de sargentos de carreira do Exército Brasileiro. E hoje, em mais de 60 anos de existência, a ESA formou mais de 25 mil sargentos e aperfeiçoou cerca de 5.600 militares. Já contou em seu corpo discente com militares provenientes da Marinha do Brasil, Força Aérea Brasileira, das Polícias Militares e de Nações Amigas. E pessoal, após a graduação a terceiro sargento, o seu salário vai ser de R$3.325. Lembrando que esse valor é a partir do dia 1 de janeiro de 2017. Prosseguindo com o ESPSEX. O ensino preparatório do Exército teve início em 1939, com a transformação do Colégio Militar de Porto Alegre em Escola de Formação de Cadetes, depois denominada Escola Preparatória de Porto Alegre. Quando a Escola Preparatória de Porto Alegre teve sua capacidade esgotada em receber novos alunos, o Exército Brasileiro decidiu criar novas escolas preparatórias para atender à grande procura pela carreira das armas. Dessa forma, pelo Decreto 2584, de 17 de dezembro de 1940, surgia a Escola Preparatória de Cadetes de São Paulo e, em 1944, teve início a construção do atual prédio da Escola Preparatória de Cadetes do Exército, ESPSEX, situado na área da centenária Fazenda Chapadão, em Campinas, cujo projeto, em estilo colonial espanhol, é de autoria do engenheiro arquiteto Hernani Doval Penteado. Atualmente, a Escola Preparatória de Cadetes do Exército, localizada na cidade de Campinas, São Paulo, é o estabelecimento de ensino militar do Exército responsável por selecionar e preparar os jovens para o ingresso no concurso de formação de oficiais das armas, no quadro de material bélico ou do serviço de intendência. A seleção é feita anualmente por meio de concurso público de admissão de âmbito nacional, no qual são oferecidas cerca de 400 vagas para o sexo masculino e 40 para o sexo feminino. E quais são os pré-requisitos para a realização do concurso público? Você precisa ser brasileiro nato, possuir idade de no mínimo 17 anos e no máximo 22 anos, completados até 31 de dezembro do ano da matrícula, ter concluído ou estar cursando no ano da inscrição a terceira série do ensino médio. Assim como na ESA, a ESPSEX não é diferente. Passar no concurso da ESPSEX é a parte mais fácil de todo esse processo. Basta ter disciplina nos estudos e dedicação que você conseguirá completar com êxito todo o processo. O difícil mesmo é se manter com boas notas e bom comportamento. A competição não acaba quando você entra, ela só irá começar. E não se esqueça de se preparar fisicamente, pois irá realizar uma avaliação física, que é bem simples. Você só precisa alcançar os índices mínimos pedidos no edital do concurso. É igual ao da ESA, constitui exercícios de avaliação, corrida, flexão de braço no solo, flexão de braço vertical na barra e abdominal.
Em caso de aprovação em todas as etapas da seleção, o candidato é matriculado e passa a ser militar da ativa do Exército Brasileiro, na condição de aluno da SpaceX durante um ano. Se concluir o curso com aproveitamento, o aluno será considerado aprovado no primeiro ano do curso de formação e graduação de oficiais de carreira da linha de ensino militar bélico e estará habilitado para o ingresso na AMAN, se obtiver nota igual ou superior a 5,0 em cada uma das disciplinas curriculares, sendo elas língua portuguesa, língua inglesa, língua espanhola, história, física aplicada, química aplicada, cálculo, cibernética, introduções às técnicas militares, técnicas militares 1 e 2 e treinamento físico 1, 2 e 3 e estar igualmente apto na esfera da disciplina militar. Ao término do ano letivo, haverá uma classificação geral de rendimento escolar, expressos por notas e menção, referente a todos os alunos aprovados, fundamentada nas notas finais das disciplinas e no conceito escolar. Esta classificação visa destacar os alunos com melhores resultados no decorrer do ano letivo na SpaceX e integrará a classificação geral da AMAN. Em caso de reprovação em alguma disciplina, o aluno deverá repeti-la no ano seguinte na SpaceX. O aluno somente terá o direito a uma única reprovação ao longo de todo o curso de formação e graduação de oficiais de carreira da linha de ensino militar bélico. Cumprindo esses pequenos requisitos, prosseguirá para a Academia das Agulhas Negras, mais conhecida como AMAN, em Resende, Rio de Janeiro, onde, após 4 anos, concluirá o curso de formação e será declarado aspirante a oficial das armas, do quadro de material bélico ou do serviço de intendência do Exército Brasileiro. Resumo geral dos benefícios ao entrar em uma das duas escolas. Primeiro, você terá estabilidade. Receberá um auxílio em torno de R$ 870,00, isso enquanto aluno. Terá direito a convênio médico, fardamento, comida e transporte, tudo por conta do Estado. Vocês terão direito a todos esses benefícios citados e mais um pouco ainda, e após o término do curso e condecorado com a patente de oficial, você deixa de receber R$ 870,00 e passa a receber R$ 6.268,00, isso a partir do dia 1 de janeiro de 2017. Então é isso aí, pessoal, lembrando que ambas as escolas abrem vagas todos os anos, basta você se atentar à data de inscrição e local da prova. Eu vou estar deixando na descrição do vídeo o link tanto da ESA e da SpaceX. E aí todos os anos lá eles abrem um edital lá para vocês estarem fazendo as suas inscrições, beleza? E no final de tudo isso, qual eu devo fazer? ESA ou SpaceX? Seguinte, pessoal, eu recomendo, se for possível, você fazer as duas provas, tanto da ESA quanto da SpaceX. Qualquer uma das duas que você entrar é bizu, mas claro, dê preferência para a SpaceX. Porque no final do curso, quando você concluir, você vai ser um oficial. E pela ESA, ao final do curso, você vai ser um terceiro sargento. Eu vou fazer um vídeo explicando as patentes para quem não entende muito bem. E vou postar para vocês verem por que é mais bizu a SpaceX. Você fica mais tempo lá dentro, só que quando você sai, você já é um oficial, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e que ele tenha sido muito útil a vocês. Qualquer dúvida, sugestão, como sempre eu venho falando, deixa aí nos comentários. Um forte abraço e até a próxima!